Bem, amigos, jornal nosso informativo, nós continuamos aqui na rodovia Marechal Rondon, onde nesse momento aí está caminhando para o encerramento dessa ocorrência, né? Onde nós tivemos aí um acidente envolvendo aí dois veículos. Temos ali um veículo furgão, que é de um representante comercial, né? De um vendedor que estava aí a trabalho, né? Foi atingido por um veículo, um Ford Ka sedã. Esse veículo, ele estava em fuga da polícia rodoviária e acabou aí envolvendo nesse acidente, né? Causando esse acidente. Graças a Deus, o motorista do veículo furgão não sofreu ferimentos graves, né? Apenas aí escoriações, e foi levado, recebeu o socorro, né, da rodovia do Tietê, da equipe da rodovia do Tietê, e se dirigiu aí ao hospital para fazer exames, né? E lembrando que o ocupante do veículo Ford Ka, ele abandonou o veículo e empreendeu fuga aqui pelo mato, adentrando no pasto da Fazenda Céu Azul, mas foi alcançado pelos policiais, né, da equipe Thor, e acabou aí sendo recolhido para que pudesse ser averiguado. A polícia percebeu que tinha um segundo veículo com ele, como se estivesse escoltando, né, dando apoio a esse veículo Ford Ka. E aí, esse veículo branco, né, também foi parado pela polícia, e ocorre que ao vistoriar o veículo Ford Ka preto, a polícia ali encontrou uma grande quantidade de cocaína. Isso mesmo, mais de 100 quilos de cocaína, pelo que a gente pôde ver só no bagageiro. Ainda vai ser levado agora para a perícia, né, para que o pessoal possa abrir esse carro, abrir a lataria dele, né, tirar os bancos, para ver se tem mais entorpecente ali dentro desse veículo. Mas, de início, mais de 100 quilos de cocaína, certamente, encontrados aqui pela polícia rodoviária. E a polícia fazendo aí um excelente trabalho, né, coibir o tráfico de droga, de combater principalmente esse transporte que é feito pelas rodovias. E nós ali, ouvindo essas informações, nós podemos notar que o motorista do Ford Ka, ele é de São Paulo, né, da cidade de São Paulo, e o motorista desse carro branco, ele se identificou como sendo de Valinhos, e alegando que não estava participando de nada, que não tem nada a ver com a situação em si. Mas o fato é que a polícia, ela agora estará se dirigindo a Sorocaba. A ocorrência vai ser apresentada na Polícia Federal de Sorocaba, onde o veículo vai ser levado, onde os dois, né, abordados aí vão ser levados, né, para que aí sim possa ver a participação de cada um deles nessa ocorrência. Se esse rapaz do veículo preto era apenas motorista, se é o proprietário da droga. Então tudo isso agora vai caber aí, a Polícia Federal está identificando. Trabalho da Polícia Rodoviária foi feito, foi pegar esse veículo transportando aí essa grande quantidade de cocaína. Então parabéns aos agentes aí da Polícia Rodoviária, né? E certamente aí foi mais um trabalho de combate ao crime, ao tráfico de drogas nas estradas, principalmente aqui na Marechal Rondon. Então nós que estivemos aí acompanhando ao vivo, já entramos aqui no nosso informativo para informar a você. Então o acidente deixou aí alguns momentos, né, essa via, esse trecho aqui do acesso ao Trevo de Pereiras, com um grande congestionamento, né, enquanto se fazia a retirada dos veículos, enquanto se prestava socorro à vítima, que não tinha nada a ver com isso, que era do veículo furgão que está, né, também carregado de mercadorias, mas mercadorias com origem, né? Mercadorias que certamente aí é o trabalho desse cidadão, um pai de família, seu irmão teve aqui, tem uma filhinha, né? E quase é colocado aí a sua vida em risco por uma ação aí criminosa daqueles que se dedicam ao tráfico de drogas. Então, Frajola para o jornal nosso informativo, parabenizando as equipes tanto da Rodovias do Tietê, também como o pessoal da Polícia Rodoviária, que fez aí um excelente trabalho, não só no combate às drogas, ao tráfico, mas também aqui para que fosse liberado o mais rápido possível a Rodovias para o tráfico daqueles que precisam ir e vir para o trabalho, voltando aí para a sua casa. Frajola, da Marechal Rondon, para o nosso informativo.